light workers. Este é mais um vídeo da série Perguntas e Respostas. Primeira. Vocês têm alguma informação se as marcas na pele que vêm surgindo em pessoas há alguns anos têm alguma relação com eles? Tenho um amigo que é ufólogo e estuda o assunto. Bom, primeiro, eles quem? Os Greys? Porque marcas na pele surgindo em pessoas é algo bem relativo. Só uma pessoa realmente especializada na área, um ufólogo, que venha estudando sobre isso há bastante tempo, pode diferenciar o que seria apenas um problema dermatológico ou sinais deixados por alguma abdução ou alguma inserção de chip. Se o seu amigo é ufólogo, ele pode estar, aliás, ele está mais preparado para responder essa pergunta do que nós. Pergunta 2. Gostaria de saber se a volta do Messias está relacionada com o evento. O evento é um acontecimento cósmico, que sim, é similar ao arrebatamento cristão. Cada religião apresenta o evento de uma forma. Milhões desaparecerão de repente, terão seus corpos transformados, ou seja, incorruptíveis. É a versão bíblica para a transformação do nosso corpo físico em um corpo energético, totalmente limitado e atemporal. Agora, o termo Messias, nós podemos deixar de lado porque nós temos os judeus tradicionais que não consideram Jesus como Yeshua, HaMashiach, enquanto há judeus messiânicos. Então, o evento será um evento cósmico, cujo dia e hora ninguém sabe, só o todo, a fonte criadora. E será algo que vai muito além da religiosidade, mas tem a ver com a energia e a frequência nas quais as pessoas estarão, sem pressão, sem medo, deixando tudo fluir, vivendo um dia de cada vez, despertas e conscientes do que a mente expandida pôde assimilar e absorver. Pergunta 3. Gostaria de saber como começou o canal, quem são os idealizadores e se os textos são canalizados. O canal começou em novembro de 2018. Foi uma missão que eu aceitei com relutância. Eu não sabia gravar vídeos, não tinha um lugar certo na casa para isso. O quarto principal tem a janela para a rua, que fica no centro da cidade. E a luz do quarto tinha queimado e eu só podia gravar depois de meia-noite, quando a rua estava sem movimento e com um abajur. Então o som saía baixo, a música de fundo também. O canal é um milagre, realmente é uma missão. A orientação foi: abra um canal. Eu abri, mas eu não sabia o que fazer com ele. Eu tinha medo de aparecer, da opinião dos familiares, dos amigos, a maioria muito religiosa. Cheguei a aparecer em alguns vídeos, mas foram retirados. Aos poucos eu aprendi a mexer com programa de edição, de vídeo, com música, background motion, essas coisas. E quem idealizou o canal foi o Todo, a fonte criadora, porque de mim um canal no YouTube não sairia jamais. Quando um dia eu pensei em deletar o canal, eu parei no canal da Maria Lina. Não sei quantos de vocês conhecem a Maria Lina. E essa senhora, muito simples, ela faz lives sobre vários assuntos.
e ela fez parte do meu despertar. Acompanhei a Maria Lina, acompanho, e eu pensei melhor e eu decidi continuar. Aí dali surgiu Lightworkers, de verdade. Eu achava ingenuamente que o termo Lightworkers, né, trabalhadores da luz, era algo assim inédito, porque eu nunca tinha ouvido trabalhadores da luz. Depois de umas semanas eu descobri que haviam milhões espalhados pelo mundo. Então foi uma sensação muito linda. Os textos não são canalizados, não somos médiuns, as meditações são nossas. Quando há links para pesquisas, eles são fornecidos na descrição dos vídeos. Não sou a única a fazer os roteiros. E ultimamente nós temos pensado em colocar outras pessoas para narrar também, porque faz parte do processo de despertar o desapego. Então ninguém pode ficar preso a uma pessoa, ter apego a algo ou alguém. A missão, o propósito do canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz, foi, é e sempre será ajudar a humanidade a despertar a sua alma, a sua essência e a expandir a sua consciência. Pergunta 4. Todas as noites vejo objetos no céu semelhantes a estrelas, mas parecem não ser estrelas. Possuem tonalidades diferentes. São naves? Depende. Nem tudo é nave, nem toda nave vemos. Algumas se camuflam, outras vezes são só nuvens. Nada mais que nuvens, que assumem formatos diferentes e com o vento se desfazem. Eu creio que as pessoas são chamadas para ver e veem quando estão abertas para acreditar, quando estão preparadas. Então, eu quero fazer uma explicaçãozinha aqui, rapidinha, como diferenciar o que você pode ver no céu. Algumas pessoas têm dúvidas quando vem algo diferente no céu. Será planeta? Será uma estrela, um satélite, a ISS, um drone, um balão, um OVNI? Primeiramente, planetas do nosso sistema solar podem ser vistos a olho nu: o Vênus, Mercúrio, Marte, Júpiter e Saturno. Esses podem ser vistos a olho nu em nosso sistema solar. E eles costumam não cintilar e não se movem, é claro. Já as estrelas, elas emitem sua luz, porque quando a luz encontra a nossa atmosfera, ela se dispersa. Por isso elas cintilam, cintilam muito, mudam de cor várias vezes. E em grego, a palavra planeta significa andarilho. Portanto, se você tiver curiosidade e quiser observar o céu por 2 dias seguidos, o céu à noite, claro, você vai ver que as estrelas ficam na mesma posição, mas os planetas se movem. Já os satélites são visíveis a olho nu e refletem a luz do Sol. Então confundem muito as pessoas, principalmente o comboio do Elon Musk, né? A Starlink. Mas a altitude deles não é alta. Eles orbitam a Terra e movem-se muito rápido de um ponto a outro no céu. De 15 a 20 minutos eles estão de norte a sul. A estação espacial, por exemplo, que é do tamanho de um campo de futebol, também pode ser vista a olho nu, mas ela passa muito rapidamente. Já existem na internet aplicativos que indicam quando ela vai passar, o horário que ela vai passar em cima da sua cidade. Alguns aviões comerciais ou particulares podem também refletir a luz do sol e apresentar luzes, mas essas luzes piscam em intervalos regulares. Então, nós podemos definir que estrelas emitem sua própria luz, são fixas, estão mais distantes de nós do que os planetas e os satélites.
Os planetas estão em movimento no sistema solar de acordo com a rotação. Eles não ficam soltos no sistema, claro, mas estão mais próximos de nós do que as estrelas. Essa é uma explicação bem básica, bem simples, tá? Então, os satélites podem refletir a luz do Sol e movimentam-se muito rápido, tanto quanto a estação espacial. Agora, objetos não identificados são aqueles que você observa que eles andam, param um pouco, mudam de cor, mudam de formato. Algumas pessoas reclamam muito, né, quando as filmagens de OVNIs, supostos OVNIs, tremem muito. Mas é realmente muito difícil acompanhar algo que está no céu em movimento. Se você tentar filmar um avião, você vai ver como é difícil. E principalmente um objeto não identificado que pode desaparecer a qualquer momento. Então, eles podem aumentar ou diminuir a intensidade da luz e eles não seguem nenhum conceito nosso de física. Eles podem estar parados e subir de repente ou estarem seguindo e fazerem meia volta rapidamente, em um segundo. Então, a emoção de estar filmando um objeto não identificado influi muito nessa hora, porque a mão fica trêmula e, além disso, a pessoa fica dividida, né? Eu filmo ou olho? Então, quando um avistamento não é à noite, fica mais fácil dizer o que não é. Mas à noite é preciso ter uma noção do local onde a pessoa estava, porque no escuro não temos ideia se as luzes estão em cima ou não de uma montanha, se estão em cima ou não do mar, por exemplo, se estão próximas a postes, se são reflexo de luzes noturnas das cidades. E alguns objetos, né, naves reais, elas realmente entram na nossa atmosfera e precisam passar por um processo de desmaterialização. E quando chegam, podem brilhar por um segundo e imediatamente depois usarem uma camuflagem. Eu já vi. E muitas esferas cruzam os nossos céus todas as noites, pela madrugada dentro. Mas sem um binóculo, pelo menos, fica difícil fazer uma varredura simples do espaço que você tiver para observar. Uma ave que costuma ser muito confundida com OVNIs são os urubus. Mas os urubus, eles voam muito, muito alto. E eles só... Os urubus, eles são encontrados mais no continente americano. E lá fora, né, tem os abutres, né, que ambos podem voar aproximadamente aí uns 11 mil metros, para vocês terem uma ideia. Então, já os abutres são típicos da África, da Europa, da Ásia. Então, é preciso ter muito discernimento, né, muita conexão com seu superior para aquilo que você está vendo, você pedir ali naquele momento um sinal, uma mensagem. E muitas pessoas fazem isso e discernem na hora, porque eles sentem a energia e às vezes eles piscam apenas para dizer que sim, eles estão ali. Eu espero ter respondido de uma forma muito simples, muito resumida, essas primeiras perguntas que nos chegaram, e ficamos aí aguardando as próximas. O nosso e-mail
Light Energetic Soul 2018@gmail.com. O e-mail estará escrito na descrição do vídeo. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muita sabedoria e muita luz.